Do best-seller internacional O Aliciador, de Donato Carisi. Labirinto. Versão brasileira Lex. Sam? Não se preocupe, tá tudo bem. Sam, tá me ouvindo? Sam, você tá me ouvindo? Sam, você tá segura? Você tá me entendendo? Ficou melhor? Sam, você sabe o que aconteceu com você? Mas você sabe quem você é, não é? Sam? Você sabe, né? Você sabe quem... Isso é um jogo? Perdão, eu não entendi. Eu sou o Dr. Green. E estou aqui para te ajudar a recuperar a memória. Veja bem. É. Você sofreu muito. E você recebeu uma droga psicotrópica muito forte. Por isso você está confusa. Mas os médicos lhe deram outro medicamento, uma espécie de antídoto para você recuperar a memória. Você teve sorte. Só está com uma perna quebrada. Tudo vai ficar bem. Não se preocupe. Isso é um jogo. Tá certo. Vamos tentar outra coisa. Onde você acha que está? No labirinto. Aqui é o Hospital Santa Caterina. Você é médico? Mais ou menos. Eu encontro homens malvados, como o sequestrador que te trancou no que você chama de labirinto. Eu fui sequestrada? Quem sou eu? Seu nome? Seu nome é Samantha Andretti. E você sumiu em uma manhã de fevereiro, indo para a escola. Ontem à noite, a polícia encontrou você. E você estava em choque. Você estava na estrada, no meio de um pântano. O sequestrador pode ter libertado você ou você conseguiu escapar, nós não sabemos. Atrás daquele espelho, há policiais ouvindo tudo o que estamos falando. Não tem espelhos no labirinto, espelhos são proibidos. Ah, pois então, você está aqui e tem espelho. Não é um labirinto, certo? Sam, infelizmente não podemos esperar o antídoto para a droga psicotrópica surtir efeito. Precisamos saber do que você se lembra. Você não iria querer que isso acontecesse com outra garota, né? Doutor
Não. Então me ajude a capturar esse monstro, porque é isso que ele é. Eu? Não sabemos nem o nome dele. Mas vamos encontrá-lo. Você e eu juntos. Olha, Sam. Ele não sabe. Mas tem um lugar de onde ninguém escapa. E é lá que nós vamos encontrá-lo. Porque ele não está fora, mas dentro da sua mente. Isso é um jogo? Não, não. Minha querida Sam, você está salva. Salva? Sim. Eu sei por que o sequestrador não queria espelhos no labirinto. Ele não queria que você soubesse... O quê? Que o tempo estava passando. Você foi sequestrada há 15 anos. Desaparecida. Quinze anos sem deixar vestígios, uma pista. 15 anos de silêncio. Um não pesadelo é pedir muito, muito longo, que terminou de uma forma feliz e inesperada. Só mais um pouco. Só mais um pouco. Não sabemos como Samantha Andretti está hoje. Mas todos nos lembramos da menina de 13 anos, sequestrada a caminho da escola. Eu não procuro meninas desaparecidas. Eu cobro dívidas. Samantha Andretti está na Santa Catarina, sob estreita vigilância. Não temos mais nenhuma declaração. Obrigado. O animal mais difícil de capturar é o homem. Por 30 anos eu persegui devedores, sócios infiéis e ladrões. Um pega dinheiro do outro e desaparece. O outro me chama e me paga para recuperar seu dinheiro. Eu nunca me perguntei por que eu faço o que faço. Era o meu trabalho, mas hoje... Hoje é diferente, porque eu vou morrer. Por que saiu com esse calor? Podia ter ligado. Eu não confio em telefone. Então, como vai? Ele se fechou menos do que das outras vezes. Começou a falar umas coisas depois de umas bebidas e tal. Nossa, você tá um lixo, hein? Tá fedendo. Perdão. Continue. Parece que tem um analista com a garota. Um analista? É. Um analista que veio do exterior. O nome é Green. O Bauer disse que é profissional. Por que diabos tem um analista com Samantha Andretti?
Eles querem entrar na cabeça dela. Meu Deus. É. Posso deitar um pouco? Tudo bem, mas tem um cliente em 30 minutos, tá? Me dá sua jaqueta. Eu vou colocar na secadora pra tirar esse cheiro horrível. Aquele idiota não disse mais nada? Aquela sua história de patrulha que achou a garota por acaso é mentira. Alguém chamou a polícia. Uma chamada anônima. Mas que filhos da mãe. E agora eles estão procurando quem ligou. Se eu dormir, me acorde, por favor. Isso. Qual é a graça, Jenko? Aqui diz que você está morrendo. Eu tenho algum tipo de infecção cardíaca. Eu não sei como é que isso surgiu. Pelo menos vai acontecer por acaso. Provavelmente eu não vou sentir nada. Quanto tempo? 2 meses. E desde quando você sabe? 2 meses. Você é a nossa última esperança. Ontem eu fiquei encarando o teto, esperando pela meia-noite para algo acontecer, como a Cinderela, acredita? E depois, esta manhã, estavam falando na TV dessa garota que reapareceu do nada. E eu disse comigo mesmo: Bruno, talvez tenha mais um tempo para fazer alguma coisa. E o que você tem a ver com a Samantha Andretti? Você nunca deu a mínima para as pessoas. Quando eu te conheci, você era uma menina assustada. Agora eu tenho que ir. Espera, eu cancelo com o cliente. Não, não, melhor não. Eu sei que você odeia celulares, mas eu quero notícias. Tá bem. Agora, Sam, quero que volte comigo ao labirinto. Calma. Estarei com você desta vez. Tá pronto? Qual é a sua primeira lembrança do labirinto? Cinza. As paredes são cinza. Não. A cor muda. Elas estão vivas. O lugar em que eu estou não tem fim nem começo. Então, como você chegou lá? Não sei. Tá sozinha? Não. Você tá vendo ou ouvindo alguém? Não. Então, como pode dizer que não está sozinha?
O cubo. O cubo? O primeiro jogo foi o cubo. Ele estava lá quando eu acordei. Por quê? Por que estava lá? Quem o colocou lá? Não sei. No começo me assustou, mas eu estava com fome. Eu estava com tanta fome. Eu não queria pensar na fome. Então eu peguei o cubo e comecei a jogar. Eu ganhei aquela comida. E continuou jogando? Uhum. E ganhei uma cama. Logo eu percebi que o jogo ficava cada vez mais difícil. Conforme eu progredia, eu não ganhei mais recompensas. E eu fiquei com fome de novo. Mas não era esse o problema. Porque eu comecei a ficar com sede. Ninguém fala disso, mas ter sede é muito pior do que ter fome. Dá vontade de você abrir as suas veias só pra você ter alguma coisa pra beber. Me arrependi imediatamente. E eu tentei me redimir. Me desculpa, me perdoa. Não vou fazer isso de novo. Quando eu precisava de alguma coisa, comida, escova de dentes, uma muda de roupas. Eu só tinha que resolver o primeiro labirinto do cubo. Eu não entendia mesmo a graça de me forçar a jogar aquele jogo estúpido. Quer dizer, resolver o primeiro não foi tão difícil. Mas depois eu entendi. Se eu resolvesse todos os labirintos, ele ia me deixar ir. Ele? Quem é ele? O labirinto. Aconteceu isso? Você resolveu o cubo? Então o labirinto deixou você ir? Eu não consegui terminar o quarto lado. Derramou sua taça no sol e pediu para queimar os homens no fogo. Eles foram queimados em grande calor e blasfemaram o nome de Deus. Pode me explicar o que é isso? Isso prova que eu estou encarregado de acompanhar o caso. Esse contrato data de 15 anos atrás. Os pais de Samantha estão mortos. É só que não há limite de tempo para isso.
O que você disse a eles quando imploraram para encontrar a única filha deles? Que eles estavam desperdiçando dinheiro. Que a polícia ia cuidar disso. Não foi isso que aconteceu? Eu conheço você. Você quer tirar algo disso. Miserável. A Samantha Andretti já foi encontrada. A gente não precisa mais de você. Vamos lá. Ah, e o cara que fez a chamada anônima? Tá tudo certo, né? Como sabe sobre a chamada anônima? Não, espera anônima? Aí! Ei! Espera! A gente tá ouvindo. Pode falar. Eu só quero ouvir a ligação. Nem pensar que eu vou deixar. Podem pensar que vocês querem todo o crédito por terem encontrado a garota. Ah. Ei, ei, chega! E você me espera aqui. Anda. Vem. Preciso falar com a polícia. Senhor, qual é a emergência? Uma mulher precisa de ajuda. Ela tá com a perna quebrada. Ela sofreu um acidente? Ela tá nua. Eu não sei o que aconteceu com ela. Ela tá consciente? Você conhece a mulher? É sua parente? Não. Sabe o nome dela? Não. Onde você se encontra? Na rua 23. A estrada que cruza o pântano. Senhor, eu tô enviando alguém agora mesmo. Qual é a sua identidade? Eu já contei tudo. Agora o resto não é da minha conta. Por que é que ainda não encontraram? Ele camuflou a voz e usou um celular roubado. E depois disso, acabou descartando. Agora dá o fora daqui. Pelo menos você comeu alguma coisa? Ainda não, mas eu prometo fazer isso. Ai, tenta não se cansar, tá? Escuta, eu pensei uma coisa. Você disse que eu não me importava com as pessoas. Eu não quis dizer isso. Não, escuta. Eu tenho dinheiro guardado pra você. Por que? Você se sente culpado? Eu não preciso do seu dinheiro, não. Você não pôde salvar a Samantha Andretti, então quer se redimir comigo? Olha, agora eu tenho que ir. Quero que me ligue depois, ouviu? Tá bem. Tequila e um pouco de leite, por favor. Outra cerveja, por favor.
fizemos. Eles vão prender você. Vão prender você como cúmplice no sequestro da garota. Você sabe, certo? Quem é você? Equipes especiais estão investigando o local e logo farão uma incursão. Obrigado. Na noite passada, você estava no pântano. Você viu a garota? Você parou e ligou para a emergência. Você não esperava por todos aqueles policiais. Você fugiu. Eu tenho ficha. Não queria problema. Eu escutei sua ligação. Você parecia assustado. A garota não estava sozinha, certo? Alguém estava seguindo ela. Após a minha ligação, eu esperei a polícia chegar. Eu não quero saber de nada das suas explicações. Quem você viu? Havia alguém na floresta. Você viu o rosto do homem? Consegue descrevê-lo? Não era um homem. Tá zoando comigo? Você não vai acreditar em mim. É por isso que eu não disse nada. Como é que eu não vou acreditar em você? Fala logo, droga! Fala! Ele estava olhando para nós. Ele tinha... O que é que ele tinha? Você tá aqui pra me ajudar? Era um coelho. O quê? Ele tinha a cabeça de coelho e os olhos vermelhos em forma de coração. Agente Vasquez, pessoas desaparecidas. Deixe um recado ou ligue pra Lingo. Droga.
Essas fotos são de momentos felizes. Não pensamos que elas acabariam nessas paredes. Em cada gaveta está a última foto deles antes que a escuridão os tomasse. Bem-vindo ao escritório de pessoas desaparecidas. Nós o chamamos de Limbo. Eu tentei ligar. Eu me chamo Bruno Jenko. Sou um investigador particular. Simon Barrett, qual o motivo da sua visita, Sr. Jenko? Geralmente eu só lido com cobrança de dívidas. Eu só tive um caso de desaparecimento. Samantha Andretti, eu percebi esta manhã no acampamento base, no pântano. Eu me pergunto se você não tem aqui um caso de desaparecimento em conexão com coelhos. Sim, com coelhos, ou algo parecido. Coelhos? Sim, nós não devemos negligenciar nenhuma pista. Tem razão, Sr. Jenko. Este é o lugar perfeito para coisas estranhas. Estou vendo. São poucos os que escolhem trabalhar aqui, não é? Eu acho que o motivo é que a maioria dos casos de desaparecimento nunca são solucionados, certo? Atualmente somos dois. A minha colega está ausente, ela está em um caso. Alice, por que não volta para lá? Não ficaremos muito tempo. Eu encontrei alguma coisa. É sério? É, mas já faz um bom tempinho. Ah. Robin Basso, 10 anos. Ele desapareceu em 12 de junho de 1983 e reapareceu 3 dias depois, em 15 de junho, em estado de choque. Ele não conseguiu contar o que havia acontecido com ele em todos aqueles dias. Por quê? Depois do acontecido, os pais desistiram da responsabilidade parental e o garoto acabou indo para um lar adotivo, uma espécie de fazenda. Que horror. O que isso tem a ver com coelhos? Aqui consta que o responsável do lar adotivo solicitou uma avaliação psiquiátrica quando eles descobriram, atrás da fazenda, um pequeno cemitério de coelhos. Robin Basso os enterrou vivos. Você acha que tudo isso é coincidência? Você acha? Estou procurando um coelho. Nunca vem à mão de Estou Deus. Procurando um maldito nunca. Coelho nas profundezas do inferno. Os pecadores ignoram os avisos de Deus. Agora eles se refugiam na noite, sem escolha, porque a luz do sol os queima. Meu nome é Muster. Eu sou assistente social. Nós nos lembramos muito bem de Robin Basso. O lar adotivo não existe mais. Mas nós nunca esquecemos de nenhum dos nossos meninos especiais. Por que que eles eram especiais, os seus meninos? Você nunca ouviu falar dos filhos das trevas, Sr. Muster? Não. Na verdade, não. São crianças que desaparecem e que reaparecem depois.
sem qualquer explicação, depois de dias e até anos. Como... Robin Basso. Ou como... Samantha Andretti. Você disse... Filho das Trevas? Por quê? Porque, na maioria das vezes, eles ficam trancados em tocas subterrâneas, enterrados vivos. E quando eles revêm à luz do dia, é como se eles renascessem mais uma vez. Porém, já não são mais os mesmos. E Robin Basso não disse nada quando o encontraram? A escuridão infectou ele. O que quer dizer? Que antes de desaparecer, Robin era normal? Sim, sim, eu sei. Eu ia contar a ele. Depende do que você quer dizer com normal. Depois daqueles 3 dias, Robin foi transformado. Como assim? Não entendi. Quando os pais o trouxeram aqui, eles estavam com medo dele. Robin era uma criança tímida, solitária. Ele se parecia com qualquer criança triste. Até o massacre de coelhos. Exatamente. Nós sabemos por que você veio aqui esta noite, meu senhor. Chegou a hora de apresentá-lo ao... Bunny. Cuidado onde pisa. Essa casa tá caindo aos pedaços. Assim como eu. Ninguém pode fazer nada a respeito. Senhora, quem é esse Bunny? Tenha um pouco mais de paciência, meu senhor. Você verá com seus próprios olhos. Nós sempre verificávamos as malas das crianças que chegavam. Caso houvesse bombinhas, facas, coisas assim. Não queríamos que ninguém se machucasse. Isso. Bunny. Ele veio junto com o Robin. Estava na mala dele. Posso folhear? Claro. Faça isso sem pressa. Nós temos muitos animais na nossa fazenda, mas o Robin... escolheu matar todos os coelhos. É por isso que eu guardei os quadrinhos. Talvez não signifique nada, mas... talvez seja apenas uma estranha coincidência. Ah!
Ele achou que fosse nos enganar, aquele canalha. Mas nós o colocamos no lugar dele, não é? Sim, exatamente. Meu nome é Muster, sou assistente social. Até parece. Esse canalha. O nome dele é Bruno Jane. Eu vi os documentos dele. Eu peguei o celular e a chave do carro. Ele não vai mais sair daqui. Eu dei uma boa pancada. Mas ele pode ter acordado e estar tramando alguma coisa. Não podemos confiar nele. Agora você pode me dizer por quê? Um detetive particular está procurando por você. O que você fez? Sam? Você quer ligar para alguém? Eu posso? Claro que pode. O que foi? Eu não sei para quem ligar. Não me lembro de ninguém. Bom, depois de 15 anos, isso é normal. Eles esqueceram de mim, não é? Não diga isso. Não é verdade. É verdade, sim. Já se passou muito tempo. Sam, quando o antídoto terminar de drenar a droga do seu sangue, talvez você queira ligar para um amigo. Eu não estava sozinha no labirinto. Tinha uma porta. Fale sobre essa porta. Lá, lá, lá. Lá, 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 lá. Lá. Ei!
Tá me ouvindo? Você tá aí? Não precisa ter medo, eu não vou te machucar. Ele só quer jogar com a gente. Mas eu não gosto de jogar. Se você não jogar, não vai ter comida. Se você não jogar, você vai morrer de fome. Não é tão difícil, eu ensino você. Oi. Oi. Tá tudo bem? Você tá com fome? Se estiver, eu tenho comida. Você pode se lavar se quiser. Você tem que comer e dormir, senão você não vai estar pronta. Você nunca sabe quando o outro jogo vai começar. Eu sei de tudo. O jogo sou eu. Ele me prometeu que me mandaria pra casa depois. Eu não sei quanto tempo isso durou. Do que está falando? Talvez dias ou semanas. Ela me implorou. Às vezes ela me xingava. Sua vadia! Me solta, me deixa sair! Puta sem vergonha! E depois, ela começou a pedir comida e água. E depois, nada. Quando eu senti aquele feto, eu soube que o jogo tinha acabado. E que eu tinha vencido. Robin Basso tinha 10 anos quando foi sequestrado por 3 dias. Ninguém sabe o que aconteceu com ele. Ele era um bom garoto, mas depois o comportamento dele ficou estranho e violento. Como foi que a velha disse? Ah, sim. A escuridão o infectou. Ela disse que ele era filho das trevas. Ele é o homem que busca o sequestrador de Samantha. Nós damos uma nova identidade a todas as crianças que são vítimas dessa violência. Especialmente se a família original os rejeita. Então Robin Basso é um nome que já não existe mais. Vocês não vão procurá-lo por isso? Precisam de incentivo? Tem um cadáver esperando por vocês na fazenda. Sim, nós enviamos uma patrulha, mas a área está inacessível por causa dos incêndios ocorridos. Ah, e outra coisa, não sei se você sabe, mas encontramos o cara que fez a chamada anônima. Sabe o que ele disse pra gente? Que um cara fedido já tinha lhe feito várias perguntas. Ah, é? Uhum. E ele falou sobre o Homem Coelho?
Por acaso você sabe o que é um consolador sádico, Jenko? Não sei o que é. Explica, por favor. O Dr. Green diz que, ao contrário de um serial killer, para um consolador sádico, a morte é um fato puramente marginal. Ele só não te mata, porque morto não tem mais utilidade. Você não pode mais fazer o que ele quer que você faça. Tanto os joguinhos legais. Sabe por que os chamamos de consoladores? Porque o objetivo é convencê-lo a amá-los. E você acaba os amando porque você não tem escolha. Então, se você está à mercê de tal monstro, não pode ter a esperança de morrer logo. Volta ao seu negócio de cobrança de dívidas. Nós não vamos falar de novo, tá? Por que não estão fazendo nada? Onde estão as câmeras, os jornalistas, hein? Não me enche a paciência, vai pra casa. Uma colega tá desaparecida, faz 24 horas e você não dá a mínima pra isso. Olha só, não grita comigo. Por que você não tá fazendo nada? Não me toca. Olha só, faça tua bola aí. Volta pro trabalho. Desgraçado! E não me enche. Enquanto você se pergunta qual é o significado, sabia que o senhor já... A energia está oscilando, eu lamento. Ele não vai esperar pela sua preguiça. Muitos condicionadores de ar ligados. Com a sua incerteza, Deus já escolheu... Eu não sei se esse calor é realmente o sinal de um apocalipse. Para outros, a morte virá... Você também acha que ouvir a rádio pentecostal é exatamente relaxante? E olhos raivosos. Bom, mas você disse que precisava de um favor. Ah, sim. E isso te lembra alguma coisa? Bane o coelho. Mas eu sempre achei que isso fosse uma lenda. Espera um pouquinho. Uma lenda? O que isso significa? Como assim? Eu explico. É que esses quadrinhos não deveriam existir. Muitos queimarão vivos. Essa onda de calor é sinal para o apocalipse. Como não deveria existir? Quem que desenhou? Quem é o autor? Não há nada escrito. Bom, trata-se de um texto apócrifo. Mas o mais importante quando se trata de quadrinhos... Está faltando o número de série. Ah, então é uma cópia única. Edição de colecionador, isso agrega mais valor? Eu não entendo. A peculiaridade desse objeto... Não reside na singularidade dele, Sr. Genko, mas no propósito dele. A narrativa espetacular é uma técnica conhecida desde o século XIX. Era usada para esconder imagens de blasfêmia em desenhos aparentemente inocentes. Quem pensaria em algo assim desta maneira? E sobretudo por quê? Colecionadores me pedem conselho quando querem adquirir uma obra de arte. Mas, no fundo, o que os motiva é a ideia de voltar à infância.
É por isso que eu considero quadrinhos como obras de alegria. Mas isso que o senhor me trouxe aqui não é, creio eu. Enfim, minha curiosidade acaba aqui, Sr. Jenko. Mas se você quiser um conselho de amigo, livre-se disso. A morte é um veleiro à deriva em um oceano azul no desenho de uma criança. Não é assustador, mas não basta querer uma morte assim. Não basta imaginá-la. Você tem que ganhá-la. O animal mais difícil de capturar é o homem. Por 30 anos, eu persegui devedores, persegui sócios infiéis e persegui ladrões. Um pega o dinheiro do outro e desaparece. O outro me chama e me paga para recuperar o seu dinheiro. E eu nunca me perguntei por que eu faço o que eu faço. É o meu trabalho. Mas hoje... hoje é diferente, porque hoje eu vou morrer. E agora, eu não tenho certeza se eu chegarei a resolver a missão da qual eu me encarreguei. Meu nome é Bruno Jenko, e minha especialidade é a caça. Mas desta vez, eu estou caçando um coelho.
Tira essa droga dessa máscara. Por favor. Deixe-as ir. Tá falando com quem? Eu te imploro. Eu fiz tudo. Eu fiz tudo o que você disse. Agora deixe-as. Deixe-as ir. Mas quem é você? Alguém trouxe você aqui? Ele entrou na minha casa enquanto dormíamos. Ele tinha uma arma. Minha esposa. As crianças. Ele disse que iria matar todos. Todos eles. Onde você mora? Mande uma ambulância agora para um homem ferido com uma facada na região do abdômen. Ele perdeu muito sangue. Eu estou enviando uma ambulância agora mesmo, senhor. Eu conheço. Espera um momento. O que foi que você disse? Ele estava usando uma máscara. Mas eu sei quem ele é. Sam, houve algum momento no labirinto em que você se sentiu feliz? Que tipo de pergunta é essa? Por qual motivo eu ficaria feliz? Você não teria sobrevivido 15 anos se estivesse constantemente com medo. O medo é o melhor lugar para os monstros se esconderem. Porque quando sentimos grandes emoções, elas sobrepõem as memórias reais. Para descobrir algo sobre o seu sequestrador, eu acho que temos que procurar em outro lugar. Um gato? Você tinha razão. Eu ainda sinto o coraçãozinho dele batendo quando eu o abraço. Você quer saber, Sam? É muito bom que se lembre disso. Sabia? É sério? Mas é claro. Eu estou curioso como um gato foi parar no labirinto. Isso é um daqueles jogos chatos de novo? Não. Não? Não. O gatinho não era um jogo. Ele era um presente. Mas por que seu sequestrador lhe daria um gato como um presente? Não consigo entender. Eu não sei.
Sam, você tem certeza de que realmente havia um gato com você? Você acha que eu tô inventando isso? Você não acredita em mim? Por que você não acredita em mim? Eu não tô inventando nada, eu me lembro. Que se dane, eu não sou louca! Eu não disse que não acreditava em você. Eu só perguntei se você tem certeza de que era um gato de verdade. É uma pergunta legítima. Bom, Sam, eu gostaria que você desabotoasse sua camisola aqui. Tudo bem, pode ir em frente, eu dou sua privacidade. É importante. Eu esqueci. Eu não acho que você esqueceu. É a medicação que ele lhe deu para poder controlar sua mente. O que você acha que aconteceu com o bebê? Sinceramente, eu não sei, Sam. Mas podemos descobrir juntos. Entendeu? E eu achei que era eu que estava para morrer. E, no entanto... Eu lamento muito pela sua namorada. Mas ela se defendeu. Ele disse a verdade. O nome dele é Peter Lai. Ele é um dentista. Uma mulher e duas filhas. Uma equipe especial foi até a residência dele. Encontraram elas na cama. Dormindo drogadas. Provavelmente com um spray tranquilizante. Como elas estão? O intruso não tocou nelas. Peter Lai me disse que conhecia o homem que invadiu a casa dele. Ele disse o nome? Vou contar à senhora Lai. Ela conhece o cara. Vocês podem perguntar para o dentista quando ele acordar. Isso se ele sobreviver. Seu canalha, vou te prender por obstrução. Você gosta de unicórnios, hein? Power? Tudo bem. Tudo bem. Vamos levá-lo até a senhora Lai. Senhora Lai, esse é o Bruno Jenko. Senhora Lai, o que pode me contar sobre o seu jardineiro? O jardineiro...
Eu não sei, ele vem uma vez por mês. É o Peter que cuida dessas coisas. Você deve perguntar a ele. E o jardineiro? Ele nunca se comportou de forma incomum ou um tanto quanto estranha? Ele nos encarava. Poderia ser um pouco mais específica, por favor? Sempre que eu me virava, ele ficava olhando para nós. Quando estávamos juntos, quando o Peter brincava com as meninas na piscina. Não sei como explicar, era como se ele quisesse o que tínhamos. Mas as nossas filhas gostavam muito dele. Você sabe o nome dele? Não. Poderia descrevê-lo? Ele me dava pena. Por quê? Ele tem uma mancha preta, bem no meio do rosto. Pode avisar os desenhistas e as patrulhas. Senhora, o seu marido, ele me disse que o homem que invadiu a sua casa esta noite foi o seu jardineiro. Não. Foi de um coelho. É por isso que o Robin Basso usa uma máscara de coelho. Quem sabe quantas provocações e humilhações ele sofreu. Só pode ser isso, ele acabou acumulando muita raiva e rancor. É, ok. Não, não. Robin Basso não nasceu um monstro. Alguém o deixou assim. Deve ter passado por algo assustador quando foi sequestrado quando era um garoto. Algo que o marcou profundamente até a idade adulta. Eu tenho que descobrir o que é. A escuridão o infectou. E por que a resposta estaria aqui no limbo? Eu preciso de uma foto dele antes do rapto. O caso foi encerrado em 3 dias. É pouco tempo para que haja uma foto do Robin em uma gaveta. Esse Dr. Green, o analista, ele está procurando um homem adulto, mas o que eu preciso mesmo encontrar é um menino. E eu tenho que encontrar antes dele. Por quê? Vou ver o que eu posso fazer. Aconteceu algo com a sua colega, tá certo? E você tá preocupado com ela, tô vendo. Não temos notícias dela há mais de 24 horas. Mas vindo dela, isso não é surpresa. Ela deve estar atrás de alguém, com certeza. O senhor está procurando um coelho, não é, Sr. Django? Minha colega também caça monstros. Cuidado. Não quero ter que me preocupar com o senhor também.
antes de desaparecer por 3 dias. Robin Basso foi visto perto de uma igreja, onde na época se ouvia vozes estranhas. Então você cresceu aqui? Sim. Nós nos mudamos quando eu era adolescente e eu tenho muitas lembranças neste bairro e no oratório. Estou passando pela cidade e queria rever amigos antigos. Acho que não posso te ajudar, porque havia outro padre na época. Claro. Eu lembro de um garoto, Robin Basso. Ele tinha uma mancha preta aqui, na cara. Isso te lembra algo? As crianças jogavam futebol. Claro. Tem troféus e fotos lá no armário do time paroquial. Talvez eu encontre lá. Ali? Sim, tem um corredor. Obrigado. E então, achou algo? Não, eu não tive a sorte, mas muito obrigado, mesmo assim. Você pode perguntar ao Bunny. Bunny? Sim, acabei de lembrar dele. O velho sacristão. O nome dele é Sebastian, mas nós o chamamos de Bunny. Ele vem sempre aqui. Você não se lembra? Claro. Bunny. Ele tá muito doente, e foi mandado onde podem ajudá-lo. É por isso que eu tô fazendo tudo sozinho aqui. E onde morava o Bunny? No porão. O quarto dele era do lado da sala da caldeira. Porque você não sabe quando o Senhor colocará você à prova. Devemos ficar atentos. Ele assume a forma da escuridão e se esconde onde não podemos ver. Ele nos ouve e nos observa. E enquanto o mundo observa agora como a ira de Deus dos exércitos é poderosa, continuamos nos perdendo no pecado. Mas o inferno já está aqui, meus irmãos. Isso é apenas uma prévia do que acontecerá em breve. Pode dormir, minha querida. Você precisa descansar. Pode dormir. Pode dormir.
Pode dormir. Sam, tá melhor? Eu levei o bebê pro labirinto. É, eu acho que você ainda não estava grávida quando foi sequestrada. Você acha? Não. Não, não, é impossível. Não, tem que ter outra explicação. Bem que eu queria, mas não. Mas tem que ter. Tem que ter. Sam. Não. Por favor. Você diz que nunca, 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 nunca viu o rosto do seu sequestrador. Como isso é possível? Exatamente. Eu nunca vi o rosto dele. Sua filha pode estar no labirinto esperando por você. Não. Não, não. Ela espera a mãe ir salvá-la. Não vai se danar, Dr. Gray! Não! Vamos, Sam. Não! Vamos? Não! Vamos, vamos, vamos! Apenas conte, para si mesma e para mim, as vezes em que seu sequestrador foi ver você no labirinto. Apenas tente ser honesta consigo mesma, só isso. Trevas. Eu chamei de Jogo das Trevas. Você realmente queria saber, não é, Dr. Green? Satisfeito agora, seu desgraçado? Não. Claro que não. Eu nunca vi o rosto daquele canalha. Oi, Barney. Posso trocar uma palavrinha com você? Estava esperando você. Quem? Eu? Você ou alguém do tipo. Eu não me importo nem um pouco. Quando garoto, eu estava brincando na rua e um homem veio e disse que queria me dar um presente. E depois ele me mostrou uns quadrinhos. O protagonista era um coelho. Ele me pediu para guardar como um segredo e me explicou o que fazer. Pegue um espelho e, se quiser o que você vê, venha até mim. E o que aconteceu depois? Voltei para vê-lo porque sou curioso.
Ele me pegou e me trancou em uma espécie de buraco negro. E me deixou lá no escuro. Eu era só um garoto assustado, eu gritei tanto. Eu nem me lembro quanto tempo foi que isso durou. Dias, meses. Mas depois a porta se abriu e alguém me estendeu a mão. Era um policial. Você está salvo, ele disse. Mas o que ele não sabia é que eu nunca mais poderia ser salvo. Nunca mais. Qual era o nome do sequestrador? Bunny, é claro. Ah. Mas os outros o conheciam por um outro nome. Eu imagino que a história não para por aí, certo? A escuridão infectou você. O Bunny tinha me escolhido. E depois você escolheu Robin Basso. Quem é o outro garoto da foto, ao lado do Robin Basso? O garoto de óculos. Quem é? Esse garoto de óculos. Eu quero o nome dele. É Paul. Paul Martins, que eu acho. Adeus, Bunny. Até breve. Estou indo visitar Paul Matinsky, amigo de infância de Robin Basso, para ver se consigo encontrar alguma pista. Mas, para ser sincero, não estou com muita esperança. Sr. Matinsky! Paul! Paul Matinsky! Eu sei que eu não dou a mínima para a morte. Mas eu adoraria reviver um dia da minha antiga vida. Um dia qualquer daqueles que esquecemos depois. Um dia banal em que não sabemos nem se estamos vivos. Quantos dias assim eu vivi. Que esquecemos sem pensar se serviram para alguma coisa. Hoje eu não quero mais nada. Além do mais, se eu pudesse reviver um único dia, eu não escolheria o mais especial, mas o mais normal.
Quem é outro garoto da foto? O garoto de óculos. Paul Matinsky, eu acho. Você é Paul Matinsky. Quem é você e o que está fazendo na minha casa? O desenho, fale sobre esse desenho. Você é policial? Droga! A menina é filha do meu chefe. Isso não é um crime. Qual o nome dele? Lai. Ele é dentista. Mas esse não era o nome dele antes. Nós éramos amigos na infância. Quando ele veio me chamar para me oferecer um emprego, ele pensou que eu não reconheceria. Mas eu soube na hora quem ele era. Basso era o nome do cretino. Robin Basso. Ele quer pegá-la de volta. Sam, você tá com fome? Atum ou frango com salada? Frango com salada? Excelente escolha. A comida aqui do Hospital Santa Catarina é intragável. Mas eu admito, ninguém faz frango com salada melhor do que a minha esposa. Não, não. Droga, eu vou ouvir muito. A minha mulher vai me matar. Terça-feira era dia da pizza. Como sabia que era terça-feira? Eu não sabia. Eu decidi que se viesse pizza era terça. Eu sempre me perguntei quem fazia aquela pizza. Eu imaginava um cara que trabalhava para ajudar a família dele. E ele sonhava em comprar uma moto para levar a namorada para dançar. A pizza era o único contato que eu tinha com o mundo exterior. Era a prova de que a humanidade não estava extinta. De que o mundo exterior não tinha acabado. Ainda. Sabe, agora que está livre, quando você sair daqui, você pode pesquisar onde está o cara da pizza. Eu tenho que dar uma saidinha.
Alô? Você esqueceu o endereço. Alô? Alô? Perdão, eu não entendi. Alô? Eu preciso do seu endereço pro pedido. A sua pizza. Onde eu devo entregar? Afastem. Mais uma vez, afastem. Bem-vinda a Santa Caterina. Essa foi por pouco. Não por muito tempo. Isso estava na jaqueta. Sou eu. Eu queria lhe dizer que mesmo que tenha tentado escapar, eu perdoo você. Nós vamos consertar tudo. Tenho certeza disso. Vou tirar você daqui agora. Vamos pra casa, meu amor. Não se mexa, Basso. Agente Vasquez, pessoas desaparecidas. Deixe um recado ou ligue para Limbo. Eu não sei porque eu continuo ligando. Nem sei se você vai ouvir essa mensagem. Já faz 2 dias sem notícias suas. Meus parabéns. Alice tá perguntando por você. Liga pra gente, pelo menos. Eu não sei em que caso você está, mas não vale a pena. Acredite. Ô, desgraçado, tu passou por cima da gente. Deveria ter nos chamado. Ele tomou nota de tudo. Jenko mencionou meu nome e eles escutaram e me avisaram. Deveria ter nos avisado. Desculpa, pessoal. Eu não tive tempo. E como você o conheceu? Ele foi até você? Você deu informações a ele, você pode ser preso. Ele foi ver vocês, não foi não? Não acreditam nele? Você está nos acusando? Não, mas deveriam dar um belo presente a ele por resolver o caso de vocês. Ele morreu.
há 20 minutos. Ele não fez por nós, fez por ela. Por Samantha Andretti. Isso foi inútil. E por quê? Nós vamos dar uma conferência de imprensa. Há uma notícia que ainda não foi divulgada. Que diz respeito a Samantha Andretti. Não sei se Samantha teve sorte. Eles encontraram a prisão de onde ela fugiu. Uma barcaça de pesca no meio do pântano. O que eles disseram é verdade? Que ela nunca vai superar? Ela não disse uma palavra. Ela está presa num pesadelo. Berish. Green. Ouvi falar muito do senhor, Dr. Green. Nunca imaginei que fosse tão jovem. Eu preciso muito de um café. Dr. Cheng, cardiologia. Dr. Cheng, cardiologia. Sua primeira lembrança do labirinto. Cinza. As paredes são cinza. Não. A cor muda. Elas estão vivas. O lugar em que eu estou não tem fim nem começo. Então como você chegou lá? Eu não sei.
Sam? Eu tenho uma ótima notícia. Adivinha? Nós o pegamos. Seu sequestrador foi preso. Nunca teríamos conseguido sem você. Você deve estar orgulhosa. Então a gente terminou? Sim, meu bem. Aonde você vai agora, Dr. Green? Eu vou para casa. Mas prometo te visitar em breve. Você tem uma bela casa? Sim. E uma bela hipoteca para acompanhar. Como se chama sua esposa? É... Adriana. Você tem filhos? Sim. Como eles se chamam? É... Por que a curiosidade? Minha vida não é interessante. Eu quero saber. Joana, a mais velha, tem 36 anos, depois vem o George, 34, e por fim o Marco, com 23 anos. O que eles fazem? Bom, o Marco está cursando direito. O George fundou uma empresa de tecnologia, TI, com alguns amigos, e a Joana se casou no ano passado. Ela é corretora imobiliária. Onde conheceu a sua esposa? Na faculdade. Estamos juntos há mais de 50 anos. Ela foi difícil de conquistar? É, na verdade, eu gostava da melhor amiga dela que nos apresentou. E depois eu não parava de pensar na minha futura esposa. Então eu fiquei flertando com ela até ela aceitar sair comigo. Pediu ela em casamento logo depois? Depois de um mês. Com um anel? Eu não tinha dinheiro. Só fiz o pedido. Foi o suficiente. Dr. Nelson, sala. Tem um antídoto no meu soro? Dr. Nelson, não. Comparecer à sala de cirurgia 1. Então o que é? Uma droga psicotrópica. Minhas lembranças são reais? Algumas. Outras são alucinações induzidas. Minha perna tá quebrada mesmo? Eu nunca te machucaria. Quando a Samantha Andretti real foi encontrada? Há um ano. Há quanto tempo eu tô aqui? 367 dias. Por que você me fez acreditar que eu era Samantha? É um jogo. Quem é você? Quem sou eu? Me desculpe. Dessa vez quem ganhou fui eu. Meus parabéns. Você jogou muito bem. O que acontece agora? O que sempre acontece. Você dormirá em paz. E quando acordar, não se lembrará de nada. Quantas vezes nós jogamos esse jogo? Inúmeras vezes. É o nosso favorito. Thank you.
Você está salvo. Se sente melhor? Sua filha pode estar no labirinto ainda. Fale sobre o homem do labirinto. É um jogo. Quem é você? Quem sou eu? Thank you.
Sem indícios. 15 anos de silêncio. Um pesadelo sem fim que teve um resultado inesperado. Samantha Andretti está no Santa Catarina sob estreita vigilância. Não temos mais nada a declarar. Obrigado. A polícia não quer divulgar as informações. Impõe sua influência nos outros. Há muita especulação. Muitas um adorável manipulador. Nesse pesadelo que agora terminou domador. Para a jovem Samantha Andretti. Perdão? Linha 7. 9 letras. Aliciador. Exato. O que você faz? Eu cobro dívidas. Ah, interessante. Eu? Estou aposentado. E como passa o tempo? Ah, eu invento jogos. Às vezes eu crio labirintos. Labirintos. Labirintos, isso. Ah. Obrigado por sugerir a palavra. Obrigado pelo papo.